que hoje eu tô só no pique engenheiro de rodovia aí, ó. Engenheiro aí, fazendo a rodovia ali, ó. Que malada aí, ó. Tá aí, os cavalos tá ali, né? Aguinha só. E o Guini. O Guini tá na condução da máquina ali, top demais. Chique. Chique no último. Hora que vamos.